gente. Aula 6, parte 3. Eu sou Lea Ponciano, sou facilitadora de cursos de autoconhecimento. E vamos lá para a nossa aula 3 agora? O que a gente vai fazer, então, nessa última parte da aula? A gente vai deitar. Vai trazer os seus joelhos bem flexionados. E aí você vai elevar o seu quadril. Mantenha um espaço mais ou menos na largura do seu quadril entre os seus joelhos. Cruza as suas mãos embaixo e leva o peito em direção ao seu queixo. Deixa alongar bastante. Respirando. E aí você vai respirar uma. Vai respirar duas. E vai respirar três. E aí você vai retornar. Bem devagar, abraça seus joelhos e você vai fazer um movimento com o seu quadril, como se estivesse fazendo um círculo. Esse movimento ajuda bastante a massagear os órgãos do intestino. Pode deixar suas mãos paralelas, fica mais fácil. Novamente, reforçando e retomando, se tiver algum problema na coluna, tome cuidado com esses exercícios. Vamos mudar o lado. Então, a gente vai para o lado de lá agora. Direita, segura na perna esquerda, segura no seu pé esquerdo e traz o joelho em direção ao peito e respira. Essa postura é bem legal, ela trabalha bastante o nervo ciático. Respira uma vez. Relaxa o ombro, respira duas e respira três. E aí estende essa perna lá para cima e desce devagarzinho. Traz o outro joelho direito. Abraça, segura lá na sua perna, no seu pé, traz ele em direção ao seu umbigo, segura no seu joelho e abraça. Relaxa seus ombros, expira. Essa postura é excelente para trabalhar com o glúteo, de dentro para fora. Trabalhando esse alongamento do nervo ciático, quem fica muito tempo sentado, então é legal fazendo. Respira uma, fecha os olhos, concentra na respiração, respira duas.
dobra seus joelhos, vem aqui para frente. Agora a gente vai fazer uma postura, a gente vai colocar a cabeça no chão. Eu gosto de sempre dar uma dobradinha no meu tapete para ficar mais confortável. Se você tiver alguma frisinha, alguma coisa no cabelo, tire, porque senão pode machucar. O importante é fazer essa postura, não fazer perto da parede ou alguma coisa que você possa tombar para o lado, para frente e se machucar, tá bom? A gente vai colocar a cabeça no chão, as mãos, imagine um triângulo, as suas mãos é a base do triângulo e a sua cabeça que vai ficar aqui vai ser o topo do triângulo, seu joelho fica bem no meio aqui das suas mãos. Você vai pôr a cabeça no chão. Tira os seus joelhos e traz o joelho sobre o seu braço. Se você tiver problema na cervical, novamente, retoma o que eu sempre digo em todas as os vídeos para não fazer. Vai no seu limite, trabalhando o seu corpo. Cuidado e amor. É uma postura fácil, não é difícil. Quando você consegue se encaixar nela, é muito fácil. Observe se seus cotovelos não estão virando para a lateral, isso é muito importante. Essa postura é bem legal porque ela trabalha todo o fluxo do sangue. Ele desce na região do cérebro, irrigando, nutrindo. Respira. É uma postura de equilíbrio também. Então, traz essa consciência para o momento presente, para o agora. E aí, volta devagar. Você pode ficar de 2 a 3 respirações, ou 5. Sempre que fizer qualquer postura que seja, que você coloque a cabeça para baixo, mantenha-se nessa postura da criança para que o sangue retorne, e você não sinta desconforto e também não se sinta como uma se sentir zonza por conta do fluxo sanguíneo muito intenso. Então fica alguns segundos nessa postura e aí volta desenrolando, cabeça a última a chegar. E aí você pode se deitar para fazer alguns minutinhos de Shavasana, a postura do relaxamento. Então você vai deixar os seus pés caídos para a lateral, palmando as mãos para cima. Relaxa bem seus ombros. Respira profundo e solta pela boca, fazendo um lá, assim. Pode fazer 3 vezes essa respiração. Direcionando toda a sua atenção lá para os seus pés. Visualizando que entra uma luz dourada pela planta dos seus pés, te trazendo energia, nutrindo e relaxando suas pernas, seus olhos.
Percebe o formato do seu corpo e relaxa. Percebe o momento presente. Sinta-se confortável por ser você. E vai enviando mensagem de amor, de carinho, de paz, de saúde, de harmonia. Para cada célula do seu corpo e relaxe mais e mais. Relaxe, relaxe, relaxe mais profundo. Visualizando que seu corpo flutua e todos os pesos que você carrega, todas as preocupações, os medos, as angústias, as incertezas, o que é certo e o que é errado. Você vai ficando cada vez mais leve, mais presente, mais no aqui e agora. E aí você vai retornando, mexendo seus pés, mexendo suas mãos. Traz as mãos em direção ao rosto. Perceba seu rosto. Fica consciente do seu corpo. Agradece. Obrigado, obrigado. E devagar, vire-se de lado. Sente-se. Faz uma respiração bem profunda. Agradece, gratidão, gratidão, gratidão. E aqui encerrando.